IT Voz, sua TV online. Série de entrevistas com artistas locais e regionais aqui de São Joaquim, a gente recebe no T-Voz a Juliana Scarpellini Tavares, que canta aí pelas cidades da região, inclusive aqui no nosso município. Juliana, obrigado pela visita, seja bem-vinda aqui no T-Voz, viu? Parabéns pelo seu talento. Juliana, para a gente começar, como que você descobriu esse dom que você tem de cantar aqui em São Joaquim? Como que foi essa sua descoberta? Então, desde muito pequenininha eu gosto de cantar. Uhum. Eu ficava cantando em casa, colocava a CD da Xuxa, essas coisas de criança mesmo. E a minha família sempre teve, assim, uma coisa muito forte com música também. Eu tenho uma tia que é professora de piano, de canto coral. Então eu fui descobrindo esse gosto pela música, desde pequena. E geralmente, quem que te inspira hoje assim na música, que você acompanha, gosta de ouvir, gosta de conhecer um pouco mais? Eu sou bem eclética, assim, mas eu procuro ir pelas grandes influências mesmo, que é Cássia Eller, Elis Regina, hoje em dia tem a Maria Gadu, que eu gosto bastante. Você tem mais MPB? Isso. Você gosta mais, assim, te encanta mais, no caso, gosto, né? Mais dessa pegada, assim. Agora, Juliana, como que você procurou também estudar música, né? Fazer aulas de piano, como isso. Que é isso? Você considera importante isso também para um cantor, para um artista? Claro, muito importante. A gente tem que estar sempre procurando aprender mais. E, assim, para um músico, para um cantor, é sempre bom você saber mais do que da sua área de conforto, né? Igual eu canto, mas eu faço piano, eu tô agora começando a fazer aulas de violão. Acha difícil o violão? Ai, um pouquinho. Juliana, e você, daqui a pouquinho a gente vai falar um pouco como que você se apresenta, onde você também procura se apresentar, mas antes, qual que é a primeira música que você preparou pra cantar pra gente, pra mostrar um pouco desse dom? Qual que vai ser a primeira música? A primeira música vai ser João de Barro, da Maria Gadu. Que é bem tocada, inclusive, bem né? Bem tocada. Então vamos lá? Vamos. O Guilherme tá aqui, né? Guilherme Cecília, daqui a pouquinho vai falar também da banda Take One. Acompanhando a Juliana aqui, né? Trocando um pouquinho pra ela. Obrigado, viu, Guilherme? Obrigado, eu agradeço a oportunidade. Vamos lá? Tem se apresentado aqui em São Joaquim, na região, participa de algumas bandas, também como cantora. Como que você segue nas suas apresentações? Então, recentemente eu tenho feito shows na região, em Miguelópolis, com a banda Estrapos, que inclusive é da cidade de Miguelópolis.
E aqui em São Joaquim, em feiras, em apresentações mais fechadas, assim, para escolas. Tenho também, agora vai ter o carnaval, vou fazer na avenida com a banda 3, que me chamou para fazer o carnaval com eles. E é assim que eu vou. Barzinhos, assim, geralmente você não costuma se apresentar, não? Não, por enquanto ainda não. Pretendo, mas tô meio... Que também é um tipo de música mais tranquila, sim, que seria mais assim, para pessoas que estão no local, mais sentadas, que gostam desse tipo de música e que é mais tranquila, que também dá para conversar, para descontrair. Como que você vê isso também? Eu gosto bastante. Para falar a verdade, seria uma das, assim, das apresentações mais gostosas, assim, que eu gostaria de fazer, porque é um som mais ambiente, mais tranquilo, dá para você brincar bastante com a voz, com a música. É bem gostoso, assim, eu acho que é um dos shows, assim, que eu mais iria gostar de pegar pra fazer, eram os barzinhos. Juliana, daqui a pouco a gente vai falar um pouco do vídeo que você gravou também na internet, a gente vai colocar um trechinho também para as pessoas assistirem, você cantando, você gravou, tem dois vídeos na internet, né, que você colocou. Isso, tem um que já faz um tempinho que eu fiz, que é Conquistando o Impossível, a música. E o outro foi que eu gravei com essa pessoa maravilhosa, e com o Matheus, que foi no teatro aqui da cidade. Então vamos apresentar a segunda música da nossa entrevista. Qual que você escolheu? É a música Titanium, do David Guetta. Vamos lá então? Do seu trabalho também, você tem algum perfil no Facebook, tem um vídeo que você também gravou na internet, como que as pessoas podem conhecer também um pouco mais aí do seu trabalho? No YouTube é pelo meu canal, né, Juliana Tavares, e no Facebook, meu Facebook pessoal, não tenho fanpage, essas coisas, é Juliana Scarpellini. Tá faltando um perfil oficial aí, né, uma página oficial. Em breve vou fazer um. É Tavares com S... Tavares com Z. Com Z, né? Isso. O que você pretende agora, Juliana, para a gente fechar nossa entrevista? Qual que é a sua expectativa, qual que é a sua meta dentro da música? A gente sabe que você também tem tentado, talvez, participar desses programas de televisão, cantando, mostrando, assim, tendo uma evidência, também uma exposição a nível nacional. Qual que é a sua meta dentro da música a partir de agora? Minha meta é me profissionalizar mais, buscar mais conhecimento, me dedicar mais também, né, porque tudo é uma questão de dedicação. E procurar crescer dentro da música, se Deus me permitir, ir em programas de televisão, fazer também, criar o meu meio aqui dentro da cidade, mas também procurar mais meu espaço. E é isso, procurar crescer cada vez mais e fazer o que eu gosto, fazer o que eu amo, que é cantar. Tá certo, então vamos lá pra gente fechar nossa entrevista, a última. O que você preparou? Então, vamos lá de qual agora? Sério. Malandragem, né? Uma das mais conhecidas dela, é isso? Isso. Então vamos lá. E que é uma música também que eu gosto bastante. Exatamente. Então vamos lá pra gente fechar a última música, Malandragem, com a Juliana Tavares. Vamos lá. Thank you.
aí, Juliana Tavares, tão pequenininha, mas tem uma voz tão grande, né? Obrigada. Sucesso para você, obrigado pela participação aqui no Ter Voz. Eu que agradeço. Que Deus possa iluminar cada vez mais o seu talento e você crescer cada vez mais na música. Viu? Emocionante ver você cantar, parabéns. Ah, obrigada, eu que agradeço a oportunidade. Guilherme, obrigado também, viu, por você ter acompanhado a Juliana. Daqui a pouquinho também a gente vai mostrar um pouquinho da banda Take One, daqui de São Joaquim, né? E também, obrigado, pai daqui da Juliana, o senhor Benedito. Pode mostrar, Adriano, ele está aqui do lado. Tá emocionado também, né, seu Benedito? Tô emocionado, é sempre muito bom o trabalho que vocês estão fazendo com os nossos, no caso. Muito obrigado pela oportunidade, continuem assim, certamente nós vamos colher muitos frutos desse trabalho de vocês. Muito obrigado. Obrigado. Bom, então aí foi a participação da Juliana Tavares, que é aqui de São Joaquim, que canta aqui na cidade e também na região, mostrando um pouco mais do seu trabalho.